A internet em 2020 fica a cada segundo mais chata. Parece que você não pode dar a sua opinião, parece que você não pode fazer uma piada, e você já é chamado de machista, taxista, esteticista, ortopedista, e assim vai, né? É impressionante realmente a capacidade do ser humano de ser chato, de se sentir dolorido e de simplesmente encher o saco da outra pessoa. Mas olha, eu acho que nada, nada mesmo na internet chega perto da incrível classificação dos jornalistazinhos. Existe uma diferença entre um jornalista e o jornalistazinho. Existe a diferença entre o cara que faz o trampo de verdade e o cara que vai lacrar no Twitter e enche o saco dos outros. E é justamente isso que a gente vai passar pra vocês, porque é claro, galera, quem fala com vocês é o Lenda Central, e agora eu, White, a gente vai passar pra vocês, mais uma vez, estes jornalistazinhos estão o quê? Ofendidinhos, né? Ficaram ofendidinhos com uma piada do Ei Nerd, o Peter do canal Ei Nerd, e agora estão querendo lacrar em cima dele, cara. É impressionante, você não pode zoar que os jornalistazinhos vão querer ir pra cima de você, né? É foda, é foda. É complicado, e inclusive, eu acho que sim, que daqui a pouco o Peter vai ter uma hashtag sendo puxada aí pra cancelar ele. Cancela ele, manas. Cancela, manas, porque ele fez uma piada aqui no Twitter que eu não gostei. Eu achei ofensiva a sua piada. Posta mais, né? Inclusive, cara, eu vejo muita gente aqui na Central que costuma entrar nos vídeos e não conhece a Central ainda e não sabem que a gente é um canal de opinião em cima de notícias, né? E aí a galera acha que a gente tá aqui só pra passar notícia, que a gente é jornalista. Então eu vou deixar um recado pra vocês. Se vocês quiserem xingar a gente, hatear a gente, não chama de jornalista, cara. Por favor, a gente não é jornalista. Esse é o pior xingamento que você pode ser chamado hoje em dia, jornalista. Então, por favor, tá? Chama a gente de babaca, chama a gente de burro, do que vocês quiserem. Só não me chama de jornalista, porque eu não sou jornalista. Aí também já é passado o limite, né? Aí é uma ofensa muito grande. Mas olha, e tem que deixar claro que isso é uma piada também, né? Porque daqui a pouco vão querer cancelar a gente também, né? Não, agora você já foi cancelado pela mídia brasileira, pode ter certeza. Jornalistazinhos, agora eu dei a Central também. Olha, a gente vai passar toda essa notícia pra você. Você também vai rir da cara desses editores, né? Desses jornalistazinhos. Mas antes de mais nada, eu só convido você que está assistindo este vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificação. Assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho pra não perder nada. E galera, você aí que é ligado no mundo dos games, nos filmes, ou você que é um nerd em geral, você provavelmente, brasileiro, já conhece o canal Ei Nerd, apresentado pelo Peter Jordan. Ele traz novidades, opiniões, análises, ele basicamente faz uma cobertura do mundo dos HQs, dos filmes, dos jogos. Ele sempre traz a opinião dele sobre temas que estão bem alta. E o Peter, em geral, ele é um cara muito popular aqui no Brasil, né? É um dos grandes canais nerds que a gente tem aqui na nossa comunidade. E se você não sabe, o Peter é muito ativo no Twitter. O Peter adora postar a opinião dele no Twitter, ele adora postar piadas no Twitter. E claro, né? Se você pega uma pessoa famosa dando a sua, o quê? Opinião. Um dia se viu, né? Uma pessoa dar a sua opinião nas redes sociais, é claro que vai dar merda, né? Então o Peter, que adora dar a sua opinião na internet, sempre dá alguma coisa, porque vem alguém em algum lugar saindo de um bueiro falando: "Eu estou ofendido!" E aí a pessoa tem que dar a opinião e lacrar. E é claro que dessa vez não podia ser menos, podia ser os clássicos jornalistazinhos. O que aconteceu é que recentemente o Peter fez um post no Twitter dizendo: "Hoje foi o dia que o Cascão, que marcou a infância de muita gente aqui, lavou as mãos por causa do coronavírus. É nobre a causa? Com certeza. Destruiu nossa infância e o personagem? Com certeza." Então assim, esse tweet aqui é porque recentemente a gente teve, né, uma campanha em que a gente viu o Cascão finalmente lavando as mãos por causa do coronavírus, pra tentar incentivar a galera, né? Vamos se proteger, vamos tomar conta aí contra o C-vírus. E aí o que acontece? Ele postou isso daqui, que é claramente, é obviamente uma piada. Ele falar que a causa é nobre e que destruiu a infância o personagem... Gente, o fato do Cascão tá lavando a mão, destruiu a sua infância? Não. Destruiu o personagem? Não. Não destruiu tanto que, pra quem conhece aí, vocês sabem que tem a Turma da Mônica Jovem, que é outros HQs da Turma da Mônica, só que agora eles já estão maiores. Tanto é que é um estilo mangá, né, dessas revistas. E, cara, nele o Cascão toma banho de vez em quando. Então assim, a gente já sabe como o Cascão funciona. Então, ele falando que destruiu a infância do personagem, é óbvio que é uma zoeira, que é uma brincadeira, que é uma ironia. Sim. Eu acho que uma pessoa que tem mais de 2 neurônios na cabeça vai saber disso. Eu acho que uma pessoa que não tem, né, cocô de passarinho no cérebro, vai sacar essa referência. Mas não foi o que aconteceu. Porque o que acontece? Aí a página do Twitter Nerd Boomer Images
postou isso daí, né? Querendo zoar. Vou lacrar em cima do Jordan. Vou zoar o Peter. E assim, paginazinha de Twitter fazer isso, normal. A gente já tá acostumado. Só que sobrou pra jornalistazinho. Aí o jornalistazinho não dá. Que aí o Felipe Vinha foi lá, compartilhou essa imagem e postou. É sério que vocês assistem o canal desse cara? E aí a gente vai ver quem é Felipe Vinha. Você já ouviu falar do Felipe Vinha, White? Não, nunca ouvi. Como assim você nunca ouviu falar? É o grande Felipe Vinha. O Felipe Vinha, ele, olha só, tweet dele, tá? Ele é um jornalista especializado em quadrinhos e games. Ó, roteirista do canal Felipe Neto, entre outras coisas. Então assim, eu estou decepcionado que você não conhece o jornalista especializado em quadrinhos e games, Felipe Vinha. Não ele que é o roteirista do Felipe Neto. Não conheço. Como você nunca ouviu falar desse deus da internet? Acontece, né, cara? Às vezes eu tô fazendo uma coisa mais importante, né? Mas enfim. Cara, nada supera o Felipe Vinha. Porque ele foi lá e falou: é sério que vocês assistem o canal desse cara? Como e se aí, o Peter fosse um monstro, né? Tipo, meu Deus, não, ele fez uma postagem extremamente pesada no Twitter, xingando alguém, fazendo alguma coisa extremamente relevante pra gente poder criticar a postagem, mas não. Ele postou sobre o Cascão. Beleza. E aí o que aconteceu? O jornalistazinho, que é roteirista do Felipe Neto, mano, eu não aguento esse combo. O jornalistazinho, roteirista do Felipe Neto, foi lá e ficou puto, ficou tiltado com uma piada sobre o Cascão. Vamos analisar, pera aí, o jornalistazinho tá puto com uma piada do Cascão. Aí ele foi lá e compartilhou. E é claro que o Peter não tem papas na língua. Ele foi lá e retrucou na mesma moeda. E ele lá ele mandou o seguinte: jornalista especializado em quadrinhos e roteirista do Felipe Neto, fomentando o ódio de seus seguidores contra o meu trabalho por conta de um post irônico que eu fiz. Sim, muitos me assistem. Faça seu trabalho e seja feliz. Ai. E é claro que... Quando você pega um jornalistazinho e bate de frente com ele, qual que é a primeira reação do jornalista de verdade, White? Quando um jornalista de verdade se encontra em uma situação, né, de opiniões adversas, o que, que o jornalista de verdade ele faz? Ele vai argumentar com você, tentar expor a opinião dele, né? Tentar mostrar o outro lado. É claro, só que o Felipe Vinha não é um jornalista, ele é um jornalistazinho. Então o que, que o jornalistazinho faz? Ele foi lá e bloqueia, e foi o dito e feito. O jornalistazinho lá, o Vinha, foi lá e bloqueou o Peter Jordan no Twitter, né? Porque ele não tem a capacidade mental de debater com as pessoas, e foi lá e soltou ainda lá o Felipe. Ainda me bloqueou, covarde. Colheu os abraços de seus seguidores, e quando iria ver o outro lado da moeda, resolveu me bloquear. O mais difícil dessa gente é pedir desculpas. Seria muito ruim pro ego deles. Assim, é nesses momentos, galera, que a gente vê como é que funciona os jornalistazinhos hoje em dia, dessa mídia especializada, né? Essa grande galera que cobre games e quadrinhos, é isso que eles fazem. Eles vêm, fazem cagação de regra, bostejam por palavras na internet, e se você tenta debater com eles, se você dá outra perspectiva, é bloque. Entendeu? Então, assim, não me surpreende isso daqui, não me surpreende, mas assim, o que realmente me surpreende é, mano, tem noção que o jornalistazinho ficou puto com uma piada do Cascão, velho? Não, tanta coisa pra você ficar puto com uma piada do Cascão, meu amigo. Não, e o pior disso tudo é que quando você vê essa piada do Peter, você claramente bate o olho e sabe que é uma zoeira. Porque ele tá pegando um acontecimento relevante no momento, que é tipo o C-Vírus, uma campanha muito legal de botar o Cascão, que é um ícone da sujeira no Brasil, tá ligado? Pra poder lavar a mão, isso impacta. Pensa uma criança, um adolescente que vê isso e vai relacionar, tipo, pô, Cascão lavando a mão, o bagulho é sério mesmo, hein? A gente precisa fazer alguma coisa. E cara, ele falar que estragou o personagem é simplesmente uma piada pra dizer que o personagem lavou a mão, logo ele se descaracterizou e estragou a infância. É uma piada. Alguém em sã consciência acha que isso é realmente sério? Exato, não é a primeira e não vai ser a última vez que o Peter se mete nessas situações. E como sempre, não é a primeira e não vai ser a última vez que jornalistazinho vai querer fazer cagação de regra, né? Tanto é que veio outro cara ali também, outro super deus da mídia, né? Que é o Bruno Silva. Você já ouviu falar do Bruno Silva? Esse eu já ouvi falar, é do DN, eu acho. Então, o Bruno Silva foi lá e postou também, retweetou esse comentário do Vinha, falando: mais nerd boomer impossível. E aí, tipo, a gente vê, né, quem é Bruno Silva? Ele é editor-chefe do DNM Brasil, né, e de vez em quando também posta no Omelete. E aí o que acontece? A gente vê que outro cara que ficou puto com uma piada do Cascão. Eu não entendo, velho. Os caras, porra, os caras vão lá, fazem anos de faculdade, não conseguem perceber que isso é uma ironia, uma piadinha, velho.
Porra, eu sei que vocês estão tristes. Eu sei que vocês gostariam de trabalhar na CNN, na Globo. E eu sei que vocês estão longe. Vocês estão trabalhando no NEM, né? Vocês estão trabalhando pro Felipe Neto. Eu sei que vocês não estão no nível de um jornalista fodão. Mas, porra, mano, precisa fazer essas coisas na internet? Precisa eu acho que foi um bait muito bem feito. Porque, olha só, eles caíram no bait. E agora, com certeza, eles já perceberam que era uma zoeira. Só que, como o Peter falou, eles não vão voltar atrás. Eles vão ficar caladinho. A gente não vai dar o braço a torcer aqui. Só não. Que, mano, antes... Jornalistazinho tem muito ego. Exato. O Peter falou tudo. Jornalistazinho tem um ego tão inflado que ele nunca vai falar, ah, verdade, eu não percebi que era ironia. Exato. Ele vai te vilanizar pro resto da vida. Então, assim, o que esperar dos caras que trabalham nesses sites, tá ligado? Sim. O que esperar... E outra, o cara ali que tá fazendo jornalismo, o cara trabalha no DN, o outro trabalha pro Felipe Neto e tal, faz outros trampos. Pô, uma pergunta. Vocês ficam na internet procurando piadas pra poder lacrar em cima? Pra dizer que o cara tá errado, que o cara é um monstro? Porque, porra, o cara dizer, é sério que vocês assistem o canal desse cara? Pô, se você entrar no canal dele, tem um conteúdo mó da hora, velho. Bem informativo, o cara, o Peter, eu gosto muito dele, acho ele uma pessoa... Parece muito gente boa, nunca conheci ele pessoalmente, mas se um dia tiver oportunidade eu gostaria. Mano, super tranquilo, tá ligado? E aí o cara vem vilanizar dizendo, nossa, vocês assistem esse monstro no YouTube? Vocês assistem esse cara que fica zoando o Cascão? Pelo amor de Deus, né? Fica falando Cascão? Mano, sei lá, não, né? É engraçado, porque você, por exemplo, entra no canal do Ei Nerd. Algumas horas atrás ele postou o desafio, hashtag fim em casa, lave as mãos, hashtag comigo, tipo... Olha que monstro, ele cara. Ele mesmo tá com... Olha como o Felipe, né, é um monstro. Olha como o próprio jornalistazinho, né, falou, é sério que vocês assistem o canal desse cara? É, galera, porque o canal dele tá falando, ó, fica em casa, lave as mãos. O cara traz, tipo, todo dia um monte de vídeo aí de conteúdo nerd, tá ligado? E, tipo, o jornalistazinho tá puto por quê? Vamos falar a realidade. O jornalistazinho tá puto porque o jornalistazinho sabe que o Peter, no canal dele, no YouTube, faz mais view, movimenta mais clique que os postzinhos dele na rede social e no jornalzinho, entendeu? Assim, essa é a realidade. A grande realidade é que a galera, esses jornalistazinhos têm raiva dos YouTubers, porque eles sabem que eles estão sendo substituídos. Eles sabem que a mídia escrita tá em decadência, entendeu? Então, assim, eles ficam tentando descontar em youtuber que não tem nada a ver, tá ligado? Não, e tem gente postando, olha, o tanto de vezes que eu já denunciei o perfil do Peter, eu já perdi as contas. Tantas das denúncias quanto o tanto de lixo que ele acumula enquanto escreve. Tipo, gente, pelo amor de Deus, velho. Humoristas, nossa, tá ligado? O Peter, ele é um humorista no Twitter pra mim. Todo dia que eu entro no Twitter, o Peter fez alguma piada lá. Todo dia. Eu já leio todo o tweet dia dele com piada na minha cabeça. Eu não levo a sério. Tanto é que quando ele posta alguma coisa séria, eu tenho que, tipo, tá, beleza, agora ele tá falando sério. É isso. Pelo amor de Deus, cara. Olha, mano, me surpreende o fato desses caras se considerarem jornalistas, mas não terem a capacidade humana de perceber o que, que é uma brincadeira, o que, que é uma ironia, sério. Como é que a pessoa pode chegar nesse nível, né? Tanto é que o Peter foi lá e retrucou esse cara do Omeleft, né? Ele foi lá e postou. E eis que mais um profissional da área caiu no bait do sarcasmo. Dessa vez, alguém justamente do Omelete, ao qual eu tenho tanto respeito. Tenho certeza que seus empregadores não compactuam com a sua opinião. Se fosse qualquer um, eu não exporia. Mas é um cara verificado. Vergonha. Assim, aquela coisa, né? Às vezes a gente pode até ter um, por exemplo, o Omelete, né? O Peter falou que gosta muito do Omelete. A gente pode até ter uma empresa que tem muitas pessoas legais que trabalham lá, que tem um tipo de pensamento, uma ideologia legal. Só que você vê os caras que trabalham lá, é isso daí, tá ligado? Abaixo o nível da companhia, abaixo o nível da empresa. Assim, é mais um dia, mais um jornalistazinho querendo fazer cagação de regra. E me surpreende o fato dos caras não compreenderem ironia. Novamente, a gente tá vendo aqui uma treta que tá rolando porque jornalistazinhos estão putos com uma piada sobre Cascão. Eu não consigo enfatizar o bastante o quanto isso é ridículo, o quanto isso é patético e o quanto esses caras deveriam estar procurando coisa pra fazer da vida deles. Tem tanta coisa interessante para você estar noticiando, mas não, você tá querendo lacrar em cima do Twitter. Então, honestamente, é o que o Peter falou. Vergonha, desgraça e é humilhação pra raça inteira deles. É só isso que realmente pode acontecer nesse caso. Exato, cara. E isso reflete na sociedade hoje em dia, né? Porque a gente já viu aí, não é o primeiro caso de gente sendo cancelado e sendo lacrado por causa de piada, né? Jim Carrey recentemente aí, lembra? Complicadíssimo, né? Não dá pra falar nada hoje em dia. É o que eu falei, não é a primeira, não vai ser a última.
Mas, felizmente, hoje em dia o povo já tá acordando. Hoje em dia o povo já sabe que tá rolando essas coisas. E o povo já tá pensando duas vezes antes de cair num bait desse. Tanto é que os comentários, né, respondendo esses jornalistazinhos, já foi também detonando os caras. Então, felizmente, a galera tá de olhos abertos e tá sacando o que tá acontecendo. Bem, galera, agora que vocês estão cientes dessa história, né, desses jornalistazinhos aí, putz, com a piada do Cascão, eu pergunto pra vocês, o que vocês acham dessa história? O que vocês acham? Vocês perceberam a ironia no post do Peter? Sim ou claro? Deixa a sua opinião e bora debater sobre a cultura de cancelamento que tá rolando aqui na internet, beleza? Não se esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!